Opa, cara, aqui na minha frente, minha marcação. Não coteou? Vamos ver se ele vai estar bom mesmo. Eu. O amigo dele tá do lado aqui, ó. Passou de... Marquei. Tô sem capa, mano. Tá lá ele, ó. Tomou no peito. Flaquei ele aí, mano. Bora. Não, que cara filho da puta, mano. Estão nas costas, cowboy. Tô sem capa.